Durante muito tempo, foi difundido que a parede dos fundos da lareira possui uma inclinação, criando esta forma para evitar que a fumaça descesse. Mas na realidade o motivo é outro. A inclinação tem relação com a forma com que as lareiras abertas transferem calor, que é exclusivamente por radiação. Neste caso, a parede inclinada serve para direcionar a radiação da parede para fora da boca da lareira, o que é mais eficiente para aquecer o ambiente. Por isso, as lareiras são construídas com paredes internas que visam concentrar o calor através da boca. No guia completo para lareiras, eu explico de forma mais detalhada. Clique e confira no nosso site.